Olá pessoal, bem-vindo aqui ao meu canal. Aqui é o Betão e Skystrix trazendo mais vídeos e informações de Diablo Immortal. Pessoal, tem uma notícia bacana para vocês a respeito do que poderá vir. Trata de um boato que pintou, já isso daí já é um plano da Blizzard já há um bom tempo. Eles deixaram essa informação, foi até no início do ano, né? Mas reiterou novamente. Ainda mais agora com o lançamento aí do passe de batalha. Do passe de batalha, que é com relação ao pacto sanguíneo. Então, assim, tudo está no ar. Tudo está no ar, tudo pode acontecer. E teremos o quê? Uma nova classe que poderá chegar aí para todos nós. Né? Uma nova classe. Né? E eu vou mostrar para vocês a respeito. Mas quem conhece o Bob, mano? Vocês conhecem o Bob? Quem conhece o Bob? O grande Bob. O Bob é o CEO da Blizzard. E ele tem defendido o jogo ser pago, tá? Então, é algo que tá gerando muita controvérsia. E a galera já tá pensando o lado ruim disso. Principalmente quando nós tratamos aí a respeito do jogo do Diablo 4, que vai ser lançado ainda, né? E repercutir alguma coisa do Diablo Immortal pro Diablo 4, né? Mas já foi falado que, em termos de cosméticos, eles iriam trazer pro Diablo 4, certo? Mas é todo um boato. É todo um boato. Pra quem não conhece o Bob, gente, eu tenho o prazer de mostrar pra vocês. Vou mostrar aqui pra vocês quem é o Bob. Tá? Então, gente, não culpem os criadores de conteúdo referente aos conteúdos que nós trazemos, principalmente. Na verdade, os criadores de conteúdo estão pelo lado de ajudar a comunicar a comunidade, né? Do que somente pensar do lado deles, né? Eu, como criador de conteúdo, geralmente eu luto pela causa de ajudar a comunidade em si. Se eu tiver de reclamar, fazer vídeo reclamando, geralmente eu faço, tá? Não só trago coisa positiva falando, ah, mas convém, compensa, aquela coisa. Não, não é bem por aí. Tá, então quando tem de haver alguma crítica referente, sim, né? E eu já nos meus vídeos mesmo já pude falar a respeito, sim, que o Diablo Immortal é um jogo pay to win, né? Mas tem abertura, né, pra galera jogar gratuitamente. Certo, o Bob, gente. O Bob é esse cara aí, mano. Então, quando vocês forem gastar ali no jogo, comprar um brasão, comprar ali um orbe eterno, qualquer coisa que vocês forem gastar, gente, olha o sorrisão dele aí. Vai pro Bob, tá? Então, ele é o cara, certo? Ele é o cara. Ele estava afastado, mas o Bob é esse cara aí, né? E não é o Bob Esponja, gente. É o Bob, né? E o que pegou, o que tá dando muita controvérsia no jogo, principalmente, é o boato que rolou por parte de uma das falas dele a respeito, tá? E é isso daí, ó. Né? CEO da Blizzard defende microtransações controversas de Diablo Immortal. Né? Então, tá sendo como uma das principais críticas aí no momento agora. Esse posicionamento dele, que na verdade ele não deveria opinar referente. Então, gerou uma tempestade de copo d'água, pois muitos jogadores estão aguardando aí a questão do Diablo 4, estão querendo fazer parte ali do beta para poder testar o jogo, aquela coisa toda. Mas enfim, né? Aí, com esse posicionamento por parte dele, a gente não sabe o que a gente pode esperar a respeito do Diablo 4 em si, que é um jogo para computador, não é? Não vai ser um jogo para mobile, não vai ser um jogo para celular, como é o caso do Diablo Immortal,
né? Mas são coisas diferenciadas. E uma das coisas que está pegando também, um dos boatos que está pegando, digamos, rumores, que teremos uma nova classe chegando no Diablo, ainda mais agora com relação ao Pacto Sanguíneo aí, a questão desse novo passe de batalha. Então vai ter tudo a ver se essa nova classe chegar. E essa nova classe vai chegar, creio que daqui um mês, se vier. Deixo claro, se vier essa nova classe, né? Pois tem tudo a ver com esse pacto sanguíneo, com esse passe de batalha aí. Tem tudo a ver. Por que tem tudo a ver? Porque o nome da nova classe chama Cavaleiros de Sangue, que são os Knight, the Blood Knight, tá? E vou trazer essa informação agora aqui para vocês, né? Que está até disponível, né? Os Cavaleiros de Sangue, né? São os Blood Knight, estão disponível logo no Warhead, né? Mas convenhamos, né? Tivemos aí a informação que viria a armadura angelical e a armadura angelical não veio. Talvez ela possa vir futuramente, né? Então, como exemplo para vocês, né? E tá aqui, gente, olha só. Os rumores, há uns rumores, né? Então, a nova classe aí para poder chegar no jogo, tá? Então, tá aí. Né? Então, os rumores referente a essa nova classe, né? Modelos e animações de personagens de Diablo Immortal Blood Knight, certo? Beleza, deixa eu puxar aqui. Tá aí, gente. Tá, olha só, olha aí. Olha aí, tá? Então, esses aqui é a nova classe bolada, tá? Modelo de cavaleiro de sangue feminino, né? O modelo de cavaleiro de sangue feminino ali. Aí, modelo, né? Olha aí, certo? Modelo de cavaleiro de sangue feminino, tá? Aí, vamos pro masculino. Modelo de cavaleiro de sangue masculino, que é o Blood Knight, né, masculino, certo? Olha aí, né? Olha aí, gente. Aí tem a animação. Olha aí a animação. Olha aí a animação. Animação inativa do cavaleiro de sangue masculino, tá? Aqui mais outra animação. Olha aí. Aí já tem até a questão aí das habilidades dessa nova classe. Aí uma coisa que eu quero deixar claro aqui, gente. Se isso realmente vier à tona, tá? Se isso realmente vier à tona referente a essa nova classe aí, será uma classe que vocês vão ter que adquiri-la. Não será gratuita essa nova classe. Então é tudo pelo dinheiro, tudo para poder ganhar dinheiro aí em cima. Então, se vier uma nova classe, uma classe que tá totalmente fora do que já teve no Diablo 1, no Diablo 2 principalmente, Diablo 3, é o que se espera do Diablo 4. Então, se vier essa nova classe, é totalmente algo fora do comum. E eles vão cobrar por isso. Se você quer ter nova classe no jogo, com certeza a Blizzard deve lançar aí alguma coisa referente para a venda dessa classe, tá? Essa é a má notícia, né? Com relação a esses jogos que são para celulares, né? Geralmente as empresas fazem isso. Então, se vai ser essa única classe nova que possa vir,
Não sabemos, né? Mas tem aí a ideia da Blizzard de trazer não só classe, não a respeito de classe, mas novos chefes, novos monstros, enfim, novos cenários, novos masmorras, vai ter tudo, vai ter algo novo sempre, né? Então, a respeito dessa classe aí, há a possibilidade deles trazerem mais para vocês terem a classe. Vocês vão ter que adquiri-la, vão ter que comprá-la, né? Eles não vão dar isso de graça. Mas, enfim, são rumores, né? Rumores que eu queria trazer aqui para vocês. Deixa eu saber o que vocês acharam, né? Com certeza. E não se esqueçam do Bob. Não, tipo, tudo que vocês forem pensar, gastou dinheiro com Diablo Immortal ou qualquer jogo da Blizzard, pensa no Bob. O Bob está por trás disso, gente. O Bob. Tudo é culpa do Bob, tá? A culpa é do Bob, ok? Cai esse nome aí, Bob. O nome dele é Bob, tá? Então tá bom, gente. Fico por aqui, até a próxima. Fui.